Fala pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Fogos de Artifício. No vídeo de hoje a gente vai mostrar a cobrinha maluca da Fogos Piromania. Essa cobrinha é muito utilizada por crianças, né, pelo público infanto e juvenil, que é uma coisa muito legalzinha e boa para brincar nas festas de final de ano, festas juninas, enfim, todo tipo de comemoração. Essa cobrinha a gente ganhou lá na JRJ Fogos, do nosso parceiro Cidinho, e a gente vai ver como que é o efeito desse produto no nosso próximo vídeo. Flying back.